Amém. Deus é bom o tempo todo. Aleluia. Eu quero, nessa noite, compartilhar uma palavra com você, baseada aí no tema, né? O tema da campanha, o tema da noite, ativação profética. E eu quero trazer um texto que você e eu conhecemos bem. Creio que todos conhecem bem esse texto, o texto de Êxodo, capítulo 32. Você pode abrir na sua Bíblia, eu vou ler na versão NVI. Capítulo 32, quando o povo de Israel obriga Arão a fazer um bezerro. Tá bem? Está na tela aí, ó. Você pode acompanhar na tela. O povo, ao ver que Moisés demorava a descer do monte, juntou-se ao redor de Arão e lhe disse: venha, faça para nós deuses que nos conduzam, pois a esse Moisés, o homem que nos tirou do Egito, não sabemos o que lhe aconteceu. Respondeu-lhes Arão: tire os brincos de ouro de suas mulheres, de seus filhos e suas filhas, e tragam-nos a mim. Todos tiraram os seus brincos de ouro e os levaram a Arão. Ele os recebeu e os fundiu, transformando tudo num ídolo, que modelou com uma ferramenta própria, dando-lhe a forma de um bezerro. Então disseram: eis aí os seus deuses, ó Israel, que tiraram vocês do Egito. Vendo isso, Arão edificou um altar diante do bezerro e anunciou: amanhã haverá uma festa dedicada ao Senhor. Na manhã seguinte, ofereceram holocaustos e sacrifícios de comunhão. O povo se assentou para comer e beber e levantou-se para se entregar à farra. Amém? Deus seja louvado. Nesse tempo de campanha de falar de ativação profética, a gente precisa deixar bem claro na nossa cabeça algumas coisas. A primeira coisa é que quando a gente fala de profetizar não é você lançar frases de efeito, não é você lançar frases positivas para uma pessoa. Profetizar não é essas coisas. Profetizar é expressar algo que está no coração de Deus. Profetizar é nós trazermos o que está no coração de Deus e colocarmos aqui na terra. Profetizar está baseado na palavra suprema profética, ou na palavra profética suprema, que é a Bíblia. Nenhuma profecia que é dada, se não tiver base na Bíblia, ela não é profecia. Ela pode ser tudo, menos profecia. O apóstolo Paulo, quando ele escreve aos Tessalonicenses, lá no capítulo 5, 1 Tessalonicenses, ele diz que nós não devemos desprezar as profecias, mas nós devemos julgar todas as coisas e reter o que é bom. Então, de cara, ele já fala que qualquer palavra que você receber, você precisa julgar. E como é que você julga uma palavra, como é que você julga uma profecia? Baseado na Bíblia. Qualquer palavra fora do contexto bíblico, você não pode receber como profecia. Mas ele diz que nós temos que reter o que é bom. O apóstolo Pedro, quando ele escreve a segunda carta, no capítulo 1, lá no verso 19, 20 e 21, ele diz que a Bíblia, ela é a luz, ela é a candeia que clareia todas as coisas, que lança luz para validar todas as coisas. Então, quando se fala de ativação profética, nós estamos falando de movimentar o reino espiritual. Nós estamos falando de andar no reino espiritual em conformidade com a palavra, na direção da palavra, e não o que queremos, e não o que gostaríamos, e não o que o outro queria, não aquilo que precisamos, mas movimentar o que está no reino espiritual, o que Deus tem para nós. Às vezes o que Deus tem para mim e para você não é o que nós gostaríamos no momento, mas Deus sabe o que está fazendo. Na hora certa, Deus vai manifestar da forma que você está mais precisando. Mas nós não podemos, irmãos, trabalhar com a ideia, nós que amamos o Senhor, achar que profetizar é dizer o que eu quero para você. Não, isso não é profetizar. Eu posso te abençoar,
Eu desejo que você prospere esse ano, isso é uma bênção. Eu quero declarar que sobre a sua casa há paz, isso é uma bênção. Mas isso não pode dizer que é uma profecia. Não podemos dizer que é uma profecia. E nos tempos que nós estamos vivendo, nós, o povo que cremos em Jesus, nós, o povo que temos o Espírito Santo, que acreditamos na palavra de Deus como imutável, como eterna e como gloriosa, nós precisamos estar ativando o reino espiritual, nós precisamos estar movendo no reino espiritual, nós não podemos ficar em silêncio. Não podemos ficar em silêncio. Estamos vivendo aí um problema no Brasil, aí, dentro da própria igreja, por causa da política. E as pessoas dizem que não se mistura, não, que não se pode falar. Nós vamos ficar em silêncio? Não, nós temos que mover o reino espiritual. Nós temos que movimentar. Nós estamos aqui na nossa igreja em 21 dias de jejum, de oração, de voto. Por isso que eu estou aqui descalço. A gente está fazendo voto de roupa simples no culto. Por quê? Porque nós queremos ativar o reino espiritual. Nós queremos mover o reino espiritual. Nós não podemos ficar em silêncio. Nós não podemos nos calar diante do que está se fazendo na sociedade brasileira. Isso não é misturar as coisas, irmão. É você chamar o reino espiritual para a terra. Se nós não clamarmos a Deus, quem vai clamar em favor do nosso povo? Se nós não clamarmos o Senhor, se nós não movimentarmos os céus, quem vai movimentar o céu em favor do povo, em favor de nós, em favor dos nossos filhos, em favor do nosso futuro, em favor do nosso presente, em favor do que nós queremos amanhã, em favor do avivamento que queremos, em favor dos milagres que queremos? Quem vai movimentar? Somos nós. Somos nós que somos chamados para isso. Então, quando a gente lê um texto como esse, a primeira coisa que nós podemos tirar aqui é que é necessário que nós ativemos o reino espiritual, independente das pressões que nós estamos sofrendo. Arão sofreu aqui uma grande pressão. Arão foi cercado pelo povo, querendo que se fizesse um Deus. Qual era o contexto aqui? Qual era o contexto de Êxodo 32? Você se lembra que Deus levantou Moisés lá em Êxodo capítulo 3 e o levou para libertar o povo? Então, aqui nesse capítulo 32, até chegar nesse capítulo 32, o povo tinha sido liberto, as 10 pragas já tinham acontecido, o povo experimentou no deserto água, de brotando água, o povo experimentou ter carne num deserto que não tinha nada, o povo experimentou os milagres de Deus, o povo viu Deus andando com eles, o povo tinha uma nuvem constantemente de dia para proteger do sol, à noite essa nuvem era uma coluna de fogo para clarear e para espantar os animais. O povo tinha a presença de Deus, o povo tinha a graça de Deus, o povo tinha tudo para estar obediente à palavra de Deus, mas mesmo assim eles preferiram o outro lado, que é o lado da idolatria, o lado do pecado. E por que que o povo se corrompeu? Por que que aqui diz o texto que eles se entregaram à idolatria, foi feito um bezerro, e eles adoraram o bezerro, dizendo que o bezerro parece uma loucura, irmãos. Como? Eu leio esse texto, já li esse texto, essa história dezenas de vezes, e eu fico pensando como é que nós, porque aqui nós temos que nos incluir aqui, nós vimos Deus agir na nossa vida, nós vimos Deus dar um livramento para nós, a gente vê Deus suprir a nossa dispensa, a gente vê Deus guardar o que nos pertence, e mesmo assim nós nos inclinamos tanto ao pecado. Como que esse povo viu o que Deus fez por eles? E mesmo assim esse povo pega um bezerro e fala assim: foi esse bezerro que tirou você do Egito. Parece loucura. Mas sabe o que é isso, meus irmãos? É falta de ativar a ativação profética no meio deles. É falta de ativar o reino espiritual. Olha, deixa eu falar uma coisa para você. A sua vida pode estar muito bem. As coisas estão tudo tranquila. Agora, se você não ativar o reino espiritual, se você não buscar a Deus, se você não ficar em sintonia com Deus, os dias vão passando e você está bem, e você começa a se distanciar cada vez mais do Senhor.
É o texto que o pastor Cláudio Almírio leu lá em 1 Timóteo 6, verso 10. O amor ao dinheiro é a raiz de todos os males, e por causa disso, e por causa dele, muitos se afastaram do Senhor. Por quê? Porque a pessoa tem o dinheiro e a pessoa vê que a vida está bem, a vida está tranquila, mas ela esquece de ativar o reino espiritual, de ficar ligado no Senhor, de ficar buscando Deus, de pegar o dinheiro dele, viver com a família dele, mas ser abençoador, mas ser alguém que oferta, ser alguém que ajuda o pobre, se alguém que ajuda o necessitado, se alguém que ajuda um projeto social como o nosso projeto Mão Estendida, se alguém que usa o dinheiro como escravo e não ser escravo do dinheiro, em pouco tempo vai se distanciar de Deus. Aqui o povo tinha experimentado as coisas que nós possivelmente só veremos num grande avivamento. Somente num grande avivamento o povo experimentou, e de repente o povo estava olhando para um bezerro e dizendo: foi ele que nos libertou do Egito. Faltava consagração a esse povo, faltava movimentar o reino espiritual. Eles deixaram o mundanismo, a carnalidade, tomar conta do coração deles, um povo que ficou com pressa, um povo que ficou impaciente. Nós ficamos tão impacientes com certas coisas, irmãos. E isso nós precisamos ficar atentos. Se nós não movimentarmos o reino espiritual, as coisas ao redor vão nos engolir. Esse texto é um texto que assusta, porque se você se lembrar lá no capítulo 18, o sogro de Moisés, o Jetro, tinha falado para ele levantar homens sérios, homens de Deus, e se levantaram vários, porque tomaram conta de 10, de 50, de 100. Aqui nesse texto você não ouve falar desses homens. Onde que esses homens estavam? Por que não se juntaram com Arão e disseram para Arão e gritaram junto com Arão: não, nós não vamos adorar um bezerro, o nosso Deus é o Deus vivo, o nosso Deus é o Deus que nos liberta. Por que esses homens se calaram? Por que esses homens não vieram? Faltou movimentar o reino espiritual. Nós estamos aqui na igreja nesse tempo de 21 dias, porque nós queremos ativar o reino espiritual, nós queremos buscar o Senhor, nós queremos que nossa voz seja ouvida no céu, não queremos concordar com leis que estão sendo montadas e estarão sendo estabelecidas na nossa nação, destruindo os valores familiares, destruindo tudo que é certo, tudo que Deus deixou como uma família de homem e mulher. Estão querendo colocar que nós aceitemos o homossexualismo como a linha sexual mais importante do que o homem. Daqui um dia, se você falar que é homem, você vai apanhar. Se você falar que é mulher, você vai apanhar também. Por quê? Tem que ser a homossexualidade. É isso que eles estão fazendo. Hoje você falar que você é hétero, que você falar numa faculdade, eu trabalho com jovens e sei disso, o jovem que fala na faculdade, que tem 21, 23, 24 anos, e fala que ele é homem e ele é virgem, nós quase matam. Quase, se uma menina fala que é virgem, quase matam a menina. Porque essa linha que foi implantada na sociedade moderna, nos países desenvolvidos, os países desenvolvidos, eles são ricos, mas cada vez mais longe de Deus. Lá nesses países desenvolvidos é fácil você comprar o carro do ano, é fácil você comprar o melhor iPhone que saiu, ou é fácil você comprar a roupa da melhor marca, mas estão cada vez mais longe de Deus. E o nosso país é um país que ainda temos a liberdade de buscar o Senhor e temos a oportunidade de nos achegar a Deus com amor. Nós, como igreja, é que somos chamados a Deus para não ficar em silêncio, não aceitar estas coisas. Tem uma menina da nossa igreja, que ela mudou lá para a Bahia, e ela mandou a foto para mim, eu acho que até falei isso aqui na igreja, na Faculdade Federal, quando ela foi para lá, que tinha lá um banheiro. E esse banheiro tinha uma foto que a pessoa que achasse que ela era um banheiro de mulher, mas se o cara achasse que ele, naquele dia ele se sentia mulher, ele podia entrar no banheiro. Ah, meus irmãos, pelo amor de Deus... Pelo amor de Deus. Aí as pessoas falam: não pode falar de política, mas quem inventou isso no Brasil foi a esquerda. Ai, vai pastor falar de política, meu irmão. Olha o que está acontecendo na nossa nação, pelo amor de Deus. Olha o que está acontecendo. E nós vamos ficar calados? Ela mandou a foto para mim aqui, ó. Aqui. Ela morando aqui na Bahia. Mandou para mim. E isso agora no Brasil, em todos os lugares, está assim. Aí você tem sua filha.
Sua filha entra no banheiro, aí tem um marmanjão lá. Aí como é que ela fica? O cara está falando que se sentiu mulher, safadeza, sem vergonhice. Você pega os stories que estão acontecendo no mundo, os estupros que estão acontecendo, porque eles falam que estão ali como mulher, mas é mentira. E nós vamos ficando calados. Esses movimentos que estão acontecendo, como o feminismo, que diz que é para defender a mulher, é mentira. Eles querem apagar a figura masculina. Eles querem apagar esses movimentos chamados feminismo, é para destruir a figura do homem. E se você destrói a figura do homem, você destrói a figura de autoridade. Quando você destrói a figura do homem, a figura da autoridade, as pessoas começam a ter dificuldade até se relacionar com Deus. Há pouco tempo atrás, há 2 semanas atrás, nós tivemos um grupo de namorados da igreja que a gente acompanha, e nós trouxemos uma moça da igreja que ela explicou e falou sobre feminismo. Eu estou querendo trazer para o culto. Eu quero que ela fale no culto de jovens. No culto de jovens do final desse mês. Eu quero que ela fale e chamar a igreja para vir assistir. Porque esses movimentos, eles estão tirando de nós o que Deus nos deu. Eles estão tirando de nós aquilo, a estrutura que Deus formou, que Deus deixou para nós, com a família, que são as regras. Hoje, irmãos, estamos numa sociedade que ninguém quer obedecer às regras. As leis não querem ser cumpridas, as autoridades não são respeitadas. E se nós não movimentarmos o reino espiritual, aonde nós vamos parar? Cabe a nós. É por isso que nesse texto, o que acontece com o povo não movimenta, o povo não ora, o povo não clama, o povo não se ajoelha, o povo não abre a boca para clamar a presença de Deus. Enquanto Moisés está no monte orando, o povo está aqui querendo um bezerro, querendo um ídolo. Querendo um ídolo. Segunda coisa, querido, se você é um, faz parte da nação santa, povo escolhido de Deus, sacerdócio real, você tem que assumir, e eu tenho que assumir, as minhas responsabilidades no reino de Deus. O dia que você decidiu andar com Deus, você assumiu um compromisso com Deus, de aqui nessa terra, você ser um embaixador dEle. Um representante dEle. O dia que você disse sim para Jesus, o dia que você disse a partir de hoje, Deus anda comigo e eu ando com o Senhor, a partir de hoje Cristo anda comigo, você assinou um decreto na sua vida de que você seria um embaixador dEle. E o embaixador tem que fazer aquilo que o seu rei manda. O embaixador tem que fazer aquilo que a sua liderança manda. Olha para o texto, o povo estava agitado, o povo estava querendo o caminho do pecado. Moisés coloca lá o Arão para ser o líder, para estar no lugar dele enquanto ele está no monte, enquanto ele está lá buscando a Deus. Mas o que que Arão faz? Arão fica com medo do povo. Quando o povo pressiona, quando o povo fica esperando Moisés, e Moisés demorando, começa a pressionar. Irmão, o dia que eu e você cedermos às pressões do povo, nós estamos perdendo o nosso lugar que Deus nos colocou. Nós não podemos ceder à pressão do povo, à pressão da família, à pressão dos amigos, para fazer aquilo que Deus não quer que façamos. Estamos sendo pressionados aí com a multidão. Quem vai para a multidão não vai em lugar nenhum, meu irmão. Que caminho com multidão vai se perder? Esses dias eu estava vendo um videozinho, aqui na igreja aconteceu isso, aqui do lado aqui tem uma academia de crossfit, aqui. E aí um dia, teve uma menina aqui da igreja, que ela vinha para a igreja, para aquela rua ali, ela vinha, daqui a pouco, ela vê um monte de gente correndo. Ela vê o pessoal correndo, e ela vai e corre também, corre também, corre também. E corre aqui na igreja, aperta o interfone, com medo, achando que estava acontecendo alguma coisa. Quando ela chegou no interfone, que ela parou, que ela olhou, ela viu o pessoal indo e voltando. Era o pessoal do CrossFit correndo. E esses dias, na internet, aconteceu a mesma coisa. O pessoal estava num bar, e passa o pessoal, aqueles bares que fica na rua, eles passam correndo ali onde o pessoal estava, o pessoal levanta do bar, joga a cadeira e sai todo mundo correndo. Quem segue multidão não vai para lugar nenhum. Você que tem um compromisso com Deus, você não pode seguir a multidão, você tem que assumir as suas responsabilidades.
E a sua responsabilidade é clamar. A sua responsabilidade é não concordar. A sua responsabilidade é saber o que você está levando para a sua casa, o que você está vivendo diariamente. A sua responsabilidade como povo exclusivo de Deus não é fugir, não é deixar que, eu não vou votar nulo, eu não vou fazer isso na igreja que eu não acredito. Você tem responsabilidades como cidadão dessa terra. Você tem responsabilidades. Nós, como servos do Senhor, não podemos nos silenciar, porque o silêncio irá nos condenar. O silêncio vai nos condenar. Nós precisamos testemunhar, nós precisamos falar que nós não concordamos. Por que não concordamos? Não é porque nós queremos brigar, é porque confronta a Bíblia. Tudo que é contra a Bíblia, você tem que se levantar contra. Tudo aquilo que vai afrontando a Bíblia, você tem que ser o primeiro a levantar a voz e dizer para, porque se não está em concordância com a Bíblia, eu não vou estar de acordo. Mas nós queremos ficar calados. O povo aqui ficou calado. Onde estavam esses homens que outrora eram homens líderes já de Israel? Onde estavam aqui a tribo de Levi? Que você vai perceber lá no verso 25, que Moisés chega e fala assim: quem está comigo e com o Senhor, vem para cá. Aí a Bíblia diz que a tribo de Levi foi toda com Moisés. Por que que nem Arão não fizeram isso? Por que que com Arão ficaram calados, se silenciaram? E se você ler o texto, você não está lembrando, a Bíblia diz que nesse dia, 3 mil pessoas morreram, porque Moisés chama os levitas e manda, e fala assim: vai lá e mata aqueles que estão envolvidos na idolatria e na prostituição. 3 mil pessoas morreram. Se nós nos silenciarmos, as pessoas irão morrer e irão para o inferno, e Deus vai cobrar de nós. Você não deve se calar. Você não pode se calar. Você tem que entrar nessa campanha conosco de jejum, de oração. Pastor, mas eu não sei, eu não consigo jejuar o dia inteiro. Jejua meio-dia. Eu tomo remédio. Então, faz um propósito. Faz um voto a Deus. Eu já jejuei, eu quero aprender como jejuar mais. Então, aumente seu jejum. A cada 4 dias, você aumenta mais um pouco. Até você chegar lá no dia 29, dia 30, jejuando 2 dias direto. E nós vamos fazer 24 horas aqui de oração, de sexta para sábado. Vamos começar aqui no sábado, de sábado para domingo, sábado aqui às 9 da manhã, vamos estar aqui nessa lateral orando pela nação, orando pelo Brasil, orando pelas nossas células, orando pela sua família, orando pela sua vida, orando pelo seu negócio. Vamos estar fazendo um tempo intenso de oração, 24 horas de oração, encerrando às 9 horas da manhã. Mas eu não consigo ficar a noite toda, nunca fiquei, fique a primeira vez. Eu nunca consegui ficar 1 hora orando, fique 2 então, desafie você, venha para cá, na sua casa aí, nesse tempo de jejum, faça um tempo intenso, não silencie, não cale a sua voz. Você tem que ativar o reino espiritual, coloque seus filhos para orarem, coloque até seu cachorro na sua casa para jejuar também. Não foi assim quando Jonas foi pregar em Nínive? O rei mandou todo mundo jejuar, até os animais. Mas a gente fica com umas bobeiras, irmãos, umas bobagens. Meu filhinho, minha filhinha, minha mãezinha, meu irmão. E jejum não mata ninguém, o que mata é não jejuar. Quando você vai fazer exame médico, tem gente que já fez jejum de 24 horas para fazer cirurgia, exame, tem aqui? Alguém já fez? 24 horas? E aí, tá vivão aqui, ó, tá vivão, vivaço. Está precisando até morrer mais um pouquinho, né, irmão? Irmão, gente não morre, jejum é bíblico, se é bíblico não te mata, é lógico, você não vai fazer uma coisa com irresponsabilidade. Eu vou fazer 5 dias direto, você nunca fez 1 dia, filho, não dá. Aí o que você faz? Faz meio período, depois você aumenta um pouquinho, até você fazer 1 dia, fez 1 dia, aumenta para 1 dia e meio, já faz 1 dia e meio, faz 2, já faz 2, então faz 3. Aí você vai ver o Espírito de Deus te sustentando. Aí você vai começar a sentir o que é andar no reino espiritual. É lógico que você pode ter visões de demônio, mas você vai ter visão de anjo também. Não fique com medo, não. Deus quer usar você, Deus quer usar a igreja, Deus quer usar o povo eleito dele. Mas não podemos ficar em silêncio. Não podemos ficar sem ativar o reino espiritual. É tempo de ativação profética mesmo. E aí você vai perceber que as coisas da sua vida começarão a se movimentar de forma diferente. Aí você vai começar a entender mais a voz do Espírito. Aí você vai ler um texto e você vai mergulhar no texto como você nunca mergulhou. E aí você vai ter vontade mais de orar.
E aí você vai ter vontade mais de esmurrar a carne. Por que que esse povo aqui quer tanto? Olha o que o texto diz, se entregaram à farra, na minha versão, beberam, o povo se prostituiu, o povo começou a rodar e dançar ao redor de um ídolo, irmãos, ao redor de um bezerro. É por isso que às vezes a gente tem dificuldade de entender, a pessoa ali está, pega uma imagem lá qualquer, figura de um homem, figura de qualquer coisa, e se prostra. Irmão, o pecado faz isso com a gente. O pecado nos cega. O povo aqui estava cego. O povo aqui estava doido. Falta de jejum, oração, propósito, busca de Deus, quebrantamento. E para a gente encerrar, querido, em cima disso, continuando isso que eu estou dizendo, quando você faz uma ativação profética, é a forma melhor para você fugir do pecado e se apegar à santidade. É a melhor forma. Quando você ativa, faz uma ativação profética, quando você move o reino espiritual, você começa a fugir do pecado e querer a santidade, porque não existe nenhum homem de Deus, não existe nenhum homem de Deus que quer ser forte, que quer ser realmente conhecido como homem de Deus, que fica trilhando o caminho do pecado. Não dá para fazer as duas coisas, ou você tem que estar no caminho do Senhor, ou você está no caminho do pecado. Não tem meio termo para andar com o Senhor. Temos as nossas falhas, temos os nossos erros, temos, o pecado da nossa vida tem que ser um tropeço, algo que aconteceu, mas eu não posso como dizer-me como homem de Deus, dizer-me como homem salvo e ficar me alimentando do pecado. Havia um desejo no coração do povo de adorar uma imagem, esse desejo estava dentro do coração deles. Eles ficaram 400 anos no Egito. E desses 400 anos, depois que José morreu, vamos botar aí uns 300, 280 anos, o povo convivendo com aquilo de maneira diária, muitos ídolos, Egito era cheio de ídolos, as 10 pragas, era porque Deus estava destruindo cada praga era uma imagem, cada praga era um ídolo do Egito, e Deus vai matando um a um, destruindo um a um, para tratar com o coração do povo judeu, e com os egípcios, para que se arrependesse. Mas em Atos capítulo 7, diz que os judeus, eles não tiraram o Egito do coração deles. E quando nós queremos tirar o Egito do nosso coração, quando você tem algum pecado na sua vida, que insiste, você tem que ir para a ativação profética, ativar o reino espiritual, você tem que ir para o jejum, você tem que ir para a oração, você tem que ir para a palavra, não tem outra fórmula. Você pode pegar o melhor livro. A gente trabalha com pessoas no gabinete, irmãos, a gente vê isso, você dá o melhor livro, não adianta. Se não for para o jejum, se não for para movimentar o reino espiritual, se não for para o propósito, se não for para a oração, se não for para a Bíblia, não vai ficar liberto daquele pecado. Porque aquilo está entranhado na gente, aquilo até criou fiote dentro de nós, aquele negócio está agarrado. E a forma de você matar o pecado é você matar a sua carne, é você jejuar, é você clamar, é você ficar com alguém te acompanhando, mas acima de tudo movendo o reino espiritual em clamores regularmente ao Senhor. É isso que nos faz, é isso que nos tira do caminho do pecado e nos leva para o caminho da santidade. Tem gente que fala muito isso. Ah, eu queria ser mais santo. Ah, eu queria sentir mais o Espírito Santo de Deus. Mas quer viver uma vida que não condiz muito bem com o que ele quer. Ora pouco. Quase não lê a Bíblia. Quase nunca faz um jejum. Quase nunca. Nunca faz um voto ao Senhor. Irmãos, assim não dá. Você não dá, você está aqui nessa noite porque Deus quer que você entenda que Ele quer chamar você para ativar o reino espiritual. Você está aqui nessa noite porque Deus quer que você, se você ainda não deu um passo para sair da mesmice, essa é a noite. Você precisa entender esse texto, ler esse texto em casa. Se coloque aqui como um judeu, como parte desse povo que experimentou tanto milagre. Volte aqui algumas páginas, você vai vendo os milagres. Como que chega um momento como esse, o povo se dobra desse jeito? Como que eu fico me colocando, gente, eu estando ali, eu me dobrei a esse bezerro, por que que me leva a isso? Falta de mover no reino espiritual, falta de jejuar mais.
Ah, eu tenho dificuldade, conversa com alguém, pede ajuda na sua célula, chama a sua célula para jejuar junto. Tem uma menina lá de uma das minhas células que ela disse que ela não jejua não, porque quando ela fica com fome, ela fica com raiva. Aí eu falei, bem-vindo ao clube. Você acha que é só você que não fica? Eu fico nervosa, pastor. Eu tenho que quebrar tudo. Eita, ah, que beleza. Deus está querendo tratar com o seu domínio próprio, então. Então você precisa jejuar, tem que aprender a jejuar. E ela está lá aprendendo, está até lendo um livrão lá de jejum. Irmãos, Deus está nos chamando para nós sairmos do lugar que estamos, para chegarmos mais ao trono. Quando nós nos consagramos como nós queremos nos consagrar, Deus faz com que a nossa vida comece a dar uma reviravolta espiritual tremenda. Nós começamos a ser homens e mulheres muito mais quebrantados. Nós nos recusamos, nós rejeitamos. Quando vem alguma coisa que a gente percebe que é contra o Senhor, nós imediatamente rejeitamos. Por quê? Porque estamos sintonizados no reino espiritual. Eu quero convidar você a colocar de pé. Queria convidar você que tem dificuldade, de forma muito honesta, tem dificuldade em entrar nesses propósitos de jejum, de voto, fica envergonhado de vir sem maquiagem, fica envergonhado de entrar na igreja descalço, não consegue fazer um jejum, tem muita dificuldade. Se você quiser, eu quero te convidar a sair do seu lugar. Vim aqui na frente, nós queremos orar com você. Quem sabe você quer dar um passo a mais no seu jejum, você quer fazer algo mais arrojado, quer fazer algo mais forte, quer fazer algo que realmente amasse a sua carne, vem aqui na frente. Nós queremos orar por você, nós queremos entrar num tempo novo, nós queremos que Deus olhe para nós queremos que Deus tenha misericórdia de nós queremos que o Senhor nos pegue pela mão, para que nós experimentemos mais da presença do Espírito Santo. Irmão, nós queremos tanto o Espírito Santo, tanto, mas nós não fazemos um pouco mais para dizer para ele: eu clamo que o Senhor venha me visitar, venha me encher, venha transbordar a minha vida, o Senhor, que o Senhor venha trazer para nós os dons. Irmãos, nós queremos tanto ser usados, nós queremos ser usados em dons, mas nós não buscamos os dons, nós achamos que porque o pastor vai orar, vamos transferir. Irmão, nós abençoamos sua vida, mas nós não temos poder de transferir dom para você. A Bíblia fala que o dom é um presente de Deus e é algo irrevogável. Deus dá para você, Deus não toma. Mas quando nós queremos, nós temos que buscar. Nós queremos ser usado em cura, então você tem que jejuar, orar e buscar, e começar a treinar, a colocar a mão nas pessoas e orar. Mas nós ficamos esperando, eu não sei o quê. Talvez cair do céu. Não vai cair do céu. Não é maná. Dom não é maná, dom é um presente que Deus vai dar. Quando você procura ele, quando você se intensifica com ele, ele vai fazer. Não fique em silêncio. O seu silêncio não vai mover o coração de Deus. Ah, pastor, mas Deus conhece meu coração. Eu sei que ele te conhece, conhece o meu também. Mas ele diz: buscar-me-ei e me acharei quando me buscar de todo o vosso coração. É buscar com força, é buscar com propósito, é buscar com muita perseverança. Sabe, tem pessoas que têm um dom de cura, mas essa pessoa às vezes ela ora por um enfermo uma vez, duas vezes, três vezes, cinco vezes, e não acontece nada. Até que chega o tempo que Deus fala: é agora. Ele ora de novo, a pessoa é curada. A pessoa é curada. E Deus está nos chamando para um tempo novo. Amém? Senhor, em nome de Jesus, nós queremos, ó Deus, em nome de Jesus, clamar a tua misericórdia sobre a nossa vida. Nós queremos, Senhor, dizer ao Senhor que nós somos dependentes do Senhor e nós precisamos do Senhor. Nós clamamos que o Senhor venha nos encher, meu Deus. Aqui estão os meus irmãos querendo mais. Aqui estão os meus irmãos querendo fortalecimento para mergulhar no mais profundo do Senhor, no mais profundo com o Senhor, querendo que o Senhor os encha, querendo que o Senhor os visite, querendo que o Senhor, ó Deus amado, abra o céu sobre a vida deles. Deus, e o tempo é esse, o momento é agora. Nós queremos, Senhor,
aprender a jejuar mais. Nós queremos aprender a esmurrar nossa carne mais. Nós queremos aprender a mergulhar na tua palavra mais. Nós queremos, Senhor, nesse tempo, faltam 17 dias de consagração, Jesus. Nós queremos mergulhar nesses 17 dias e sentir o Senhor pegando na nossa mão, e sentir o Senhor nos abraçando, e sentir o Senhor falando nos nossos ouvidos. Senhor, nós queremos nesses 17 dias mudar, transformar a nossa vida espiritual, a nossa fé, o nosso amor pelo Senhor. Deus bendito, nós não queremos estar olhando para o mundo e vendo as coisas acontecendo e achando que é isso mesmo. Não queremos nos concordar com isso. Nós queremos o clamor, nós queremos clamar, nós queremos ativação profética na nossa vida espiritual, na nossa vida financeira, na nossa vida familiar, na nossa vida ministerial, na nossa célula. Nós clamamos, Senhor, me leva, leva o meu irmão para mais profundo, para nós vermos o mover do Senhor. Nós queremos ver anjos, nós queremos ter visões, nós queremos ter revelação, nós queremos ser usados em nome de cura, de milagre, de sobrenatural. Nós queremos, Senhor, ter intimidade profunda para podermos ser ministros de sobremaneira, Senhor, não tendo que se envergonhar. Nós oramos pela nação brasileira, oramos pelo Brasil, oramos, meu Deus, para que o Senhor possa abrir os olhos da nossa nação nesse período de eleição. Senhor, abre o nosso coração, visita o Brasil de norte a sul, meu Pai. Ó, Deus bendito, visita primeiramente a igreja. A igreja não pode estar em concordância com partidos que apoiam o aborto, que apoiam, Senhor, a homossexualidade, que apoiam, Senhor, a corrupção, que apoiam, Senhor, qualquer tipo de coisa que venha contra a sua palavra. E são tantas coisas que eles apoiam que nós não podemos ser, não podemos concordar com eles. Senhor, abre os nossos olhos. A nossa sociedade está perdendo o controle. Os adolescentes, crianças e jovens não respeitam mais os pais e as autoridades. Meu Deus, nós estamos perdendo o controle. Nós precisamos do mover do Senhor no Brasil. Nós precisamos de um avivamento do Senhor no Brasil. Nós precisamos colocar governadores, presidentes, que sejam homens que valorizam a família, que lutem para manter o que é correto. Ó, Deus, abre os nossos olhos, abençoe a nossa nação. Nós entregamos a Ti a nossa vida. Abre os nossos olhos, Senhor. Levanta-nos, Senhor.